Thank you.
meticulosa e sim, é só um minuto de música até agora. São 3 minutos e 37 que tem. É uma música muito trabalhada para quem quer, tipo, fazer resistência, assim, é um puta desafio. Uma música fabulosa, cara. Além disso, assim, não tem muita coisa a mais para falar. Na realidade, a música ela vai seguir sempre pela mesma ideia, tirando pela parte final. Dito isso, a gente fica para a próxima aula e até mais, gente.